Hoje, pessoal, hoje é dia 28 de março, estamos aqui na nossa propriedade, nosso sítiozinho. Alguns não é sítio, mas para nós é um sítiozinho. E nós estamos aqui no nosso tanque, que a gente mesmo construiu. Levamos aí, acho que aproximadamente de 6 a 8 meses aí para fazer o tanque e colocando os alevinhos, entendeu? Aqui nós estamos mostrando para vocês aqui que é o seguinte, nós estamos tentando trabalhar com tilápia, estamos criando de tilápia. Devido à pandemia do Covid-19, a gente não está podendo sair para a rua, a gente está podendo ir para os pesqueiros e para os lagos. Então nós resolvemos fazer um tanquezinho, fizemos uma economia, nós mesmos construímos, entendeu? Poucas pessoas mexeram nele, foi nós mesmos que construímos. Aqui é o nosso tratamento d'água, entendeu? Que é o nosso tanque, nossos filtros. E nós vamos subir aqui em cima aqui para a gente estar vendo o tanque. E hoje eu vou dar uma pescada. Vou tentar dar uma pescada, ver se pega alguma coisinha, ver se bate. Vamos lá. Uma varinha pequenininha. Um anzolzinho chinesinho número 2. Uma varinha telescópica aí de 2 metros. Não sei se dá pra vocês verem aqui o anzol. Um pouco longe a câmera, mas vou colocar aqui uma bolinha, uma massinha. Mas galera, essa massinha aqui, ó, você coloca essa bolinha aqui do peixe. Aí você coloca lá um pouquinho de pinga para dar uma enxadinha e ela não desmancha no anzol. Fica fácil de pegar. Eles pegam. Vamos ver. Ó, bateu, hein? Bateu, hein? Eu mesmo soltando aí, ó, os alevinhos aí, ó. A tilapinha já tem. Ó. Que benção, ó. Aí galera, ó, tem um peixinho já, ó. Vamos tirar ele aqui. Vamos ver o tamanhozinho que tá. Colocou ele aqui, era 3 centímetros. Vamos ver como tá a nossa tilapinha aqui. Aí, ó. Olha que nossa tilapinha tá. Ó. Olha isso aqui, ó. Aqui a gente tem tilápia, lambari, a gente tem cascudo, eu acho que tem umas piramboias dentro aí também, que eu só falta para dar uma batida, mas eu fui tirei porque eu não gostei. Eu tenho a intenção de vender os valezinhos, se eu colocar um peixe para bater os valezinhos, não adianta nada, aí tirando fora. Ó, é brabo, hein? Brincar, não dá? Ó, essa é um pouquinho maior que a outra, já. Ó. Tá de palmo já. Tá de palmo. Ó. Vamos tentar pegar mais uma. Tem essa bolinha aqui, ó. O que acontece? A bolinha de peixe, quando você pega ela, ela é dura. Se você pegar ela e colocar um pouquinho de pinha, fica assim, borrachudinho. Aí você coloca no anzol, você coloca ela no anzol, e ela não esfarela, ela fica borrachudinha. Ó, vou pegar em cima agora. Tá pegando o fundo, coloquei a bolinha em cima, vou pegar agora em cima. Joguei uma cevada em cima, ó.
ela já tira a isca do anzol. Olha o tamanhozinho. Beleza, pessoal? Vamos só um videozinho só para nós tá repassando aí que tá fazendo a criação dos peixinhos. Já tá dando para brincar, ó. Entendeu? Futuramente ainda vai ter uma chapa maior aí. Beleza? Falou, valeu!